And be careful, man, because I have my knife sticking out of here like that, so it doesn't slide into the water and they're climbing up underneath it. Mm-hmm. There's a lot of sharp stuff. Yeah, yeah. Ok. Então vai ali, tá, Fei? Ele tá falando que se você entrar embaixo da mesa, a faca fura você. Não vai ali, fica pra cá. Oi! This is no good for it? No? Papai, dá aí. Bota aí na minha risca, por favor. Não, cara. Que isso, Jordan, velho? Ó, já pegou. Eita, essa é boa! Nossa, olha o tamanho que era essa, você viu? Acabou. Nossa, você não viu o tamanho? Ó, já, é uma atrás da outra, velho. Pegou outra. Meu Deus, minha isca tá abençoada. Cara do céu, velho. A gente precisa de uma dessa pra comer. Só que a gente precisa de uma um pouquinho maior, cara, pra dar medida. Papai, eu não tô entendendo. Eu tô entendendo ainda. Vai, eu vou trocar com você. Vem aqui. Você pegar. Vai pegar um grandão, cara. Arremessa lá, ó. Lá longe, ó. Lá pra frente? É, olha atrás, olha atrás. Isso. Aí segura, vai dando as pindoquinhas, meio parada a isca. Você vai pegar agora, cara. Já, deixa afundar, vai pegar, já bateu. Certeza que... Ah. Será que é seu morinete que tá fazendo isso? Ó, você pega. Tá, vai, não frouxa a linha. Ó. Aí, cara, um bebê, ó. Um crocker, cara. Sumiu as trutas e apareceu os crockerzinhos. Será que era você que tava com o molinete aí? Sei lá. Vai, já lança de novo. Daí eu lançar e você que vai trabalhar isso. Tá, você lança. E se a gente pegar um grandão? Vai. Aqui, ó, ó. Aí dá uma enrolada. Duas batidas e uma enrolada. Cara, isca da minha mão tava batendo. Tá. Nossa, cabeça! Poxa, puxou aqui. É um tubarão? Não sei, era grande. Tá, poxa, puxou. Ah, levou tua. Uia, que susto. Papai, vê se não abriu o anzol, vê se não abriu o anzol. Chegamos aqui, paramos ali na sombra. E agora viemos aqui, que aqui vende isca viva, né? Candy bait, takeo. Vende isca viva, né, cara? Nós já tem nosso balde. Nosso baldito. Isso aí é uma bombinha de ar pra manter vivo. Parece muito aqueles comércio de Estados Unidos mesmo, né? A porta toda enferrujada de tanta água salgada que já bateu nessa porta. Aí aqui, ó, aqui provavelmente tem uns bagulho vivo. Pode até 30 dólares. A mãe deixou nós gastar 30 dólares, cara? Vamos lá ver lá, cara, se tem... Sei lá. Tem peixe aí? Não, olha o tanto camarão. É mesmo, vários camarão. Esse aqui é camarão vivo. Olha lá, ali fala, ó. Olha lá, aí o cara já tá pegando ali. Hã? Olha lá, filho. Ele vai pegar na mão, filho. Pode pegar? Eu acho que você não consegue. Olha lá, pega na mão. Aí. Aí, velho. Bota lá dentro. Ele tá contando. Aí eles pegam a isca aqui, né? Os camarãozinhos. Ele perguntou qual o tamanho que eu quero. Eu falei que eu queria médio. Eu perguntei qual que é o melhor aqui pra pesca nesse local. Aí aqui, ó. Vem, filho. Já pedi pra filmar, né? Obviamente. Aqui é uma loja de pesca, velho. Olha o tanto de coisa de pesca. Olha, filho, o que você falou? Pra nós olhar aqui dentro. Aí tem uns molinetes, ó, uns Stradic, velho. Nossa senhora. É, isso aqui é os 5 mil, ó. Isso aqui é o mesmo da tua mãe. Aí aqui tem as PEN, muito boa também, né? Os baldinhos, ó. Os baldinhos. É própria isca, né? Que já vem com aerador, cabeça, ó. Aí. Bombador.
Aí a paredinha. Hoje eu vi uns caras usando essa boia. Não faço ideia pra que seja essa boia, cara. Ah, sabiqui, cabeça, ó. Aqui chama o quê? Lá no Brasil é sabiqui. Aqui é daiti. Porra, caro? 4 dólares, cara. Caro pra caramba. Ah, mas tem uns baratinhos aqui, ó. Vou levar esse sabiqui aqui, ó. Cara, que lojinha da hora, velho. Olha, eu vou tentar fazer uma panorâmica pra vocês entenderem. Ó, tem uns negocinhos aqui, ó, as paredinhas, né? Um coisinha no meio. E aí vende. É aqueles baldinhos. Que você joga na água. É pra deixar ele vivo, né? Aí os peixes, eles entram. Eu acho aí você só puxa. Eu acho que é de isca, cara. Pô, que lojinha da hora, os baldes, né? Você pode comprar o balde pra botar a tua isca também. Isso aqui é o quê? Uma peneirinha? Que isso aqui? Ah, é frisbee, cara. Ué, olha o tanto de frisbee, cabeça. É do quê? Você jogar, aqueles bagulho pra você arremessar. Pra brincar? É. Cara, aqui é tudo de pesca. Que lojinha da hora, velho. Aí, ó. Caralho, ele já botou a própria água deles aqui, ó. Nossa, cara, é muito camarão, cara. Quanto que eu paguei nesses camarão? Aqui fala o preço, ó. 11 dólares. Muito barato. Eu comprei... Quanto que eu comprei, cabeça? 4 dúzias? Aí, pega um grandão, cabeça, pra nós mostrar. Olha o tamanho desse. Ah, eu vou comer isso aí, tá? Pai, olha isso. Isso daqui é o camarão. Por que que ele tem essas antenas? É, porque ele tateia o fundo. Vamos, cara. Pega aqui, ó. Sabe aqui que eu pego as iscas. E estamos aonde, chefa? Diga para mim. Um braço de mar aqui que a gente achou. Do nada. Viemos num lugar do nada. E agora, cara, são 4 horas da tarde. Vai começar a querer bater os peixes. Nós tá jogando aqui, tá batendo chicharrinho. A gente tá em busca de um chicharrinho, né, chefa? Pra gente preparar fritinho. Será que a gente vai pegar ou não? Eu acho que vai, porque já tá batendo já. Um atrás do outro. Eu peguei um, escapou. Filho, ó, dá uma olhadinha pra vocês verem que lugar lindo. Agora veio. Oi, chefe. Bonzinho. Eu fico imaginando, como que ele engole o camarão tão rápido que vem só ele na boca? Né? Tem no Brasil desse. Olha, um camarãozinho bem pequenininho. Esse anzol, na verdade, é grande pra esses peixiquinhos aí. Isso aí seria bom um ultralightzinho, da tua vara pra, pra menos. Tipo uma 8 libras, uma 6 libras, sabe? Uhum. Aí bota um anzol bem pequenininho e aí brinca. Dá até pra brincar com mini jigzinho, sabe? Aham. Uhum. Olha lá. Como que o camarão não solta da tua linha, gente? Olha! Eita, puxão grande da gota. Falei, ó. Pegou um maior, chefe. Traz rápido, chefe. Pegamos junto. Traz rápido, chefe. Que é isso? Sei lá. É o mesmo. É aquele mesmo peixe. Ô, louco, chefe. Faz diferença de tamanho. Mostra essa câmera ali. Tá errado isso aí. Não, é chefe. É o mesmo peixe. Não, isso aqui é um vermelho. É um vermelho? Você pegou um vermelho, velho. Tá fora da medida, chefe. Mas você mas pegou então um peixe grande. Que eu mais gosto de comer. Esse aí. Esse é bom. Mas em... é, o vermelho é bom. Mas, então, se tem esse, tem grandão. É. Você pegou um vermelho, é. Ele, se não me engano, pode comer ele de 1 quilo. Ó. 1 quilo e pouco. Vai. Olha, ligeiro. Entendeu? Uhum. Esses pequenininhos, pode. Isso aí não tem medida, não. Gente, eles são muito... Ó, chefa, não escapa um mais, hein? Muito ligeiro. Que é isso? Olha, grandão, igual aquele teu, hein? Ah, mas é diferente, ó. Aham. E aí, chefe, isso aqui dá pra fritinho, hein? E aí? Vai fritar um? Não, mas vai pegar uns 4 desses. Ah, mas vai vir menor, aí você vai matar não, que a que tua. Você achou? Corta ele, faz isca. Não, pô. Tá, mas não vai pegar 4 desse tamanho. Pega, nós tá pegando. Então vai, põe no balde. Se não pegar, você devolve na água. Ó, basta a isca cair no chão, velho. Nem afunda a isca. Olha lá.
Peguei. Opa! Ó, grandinho. Traz aí, chefe. Vamos ver se é outro pinzinho desse. Aí, é outro pin, ó. É? É outro pinzinho. E aí? Põe nó dentro. Você acha que tá muito pequeno? Tá. Hã? Tá, mas... Não, então vamos pegar o maiorzinho. Como é que pega maior? Pega. Vai acabar agora. Aí, ó, por isso que eu gosto, ó, desse... Pega aí. Escurinho. Boa. Eita, o meu que escapou. Esse tá... Traz, tá bonzinho. Chefe. Opa, o frito. Ó o frito, chefe. Deixa eu ver que peixe que é. É ele mesmo. É ele? Ó o frito, chefe. Ó. Sai com o bitelão, véi, chefe. Sai com o bitelão, véi, chefe. Aí. E aí? Não é uma família. Você falou o quê? Eu não pego peixe. Você não pega peixe, cara? Então você vai pegar agora. Vai enjoar de pegar, ó. Ó, aí, segura a linha. Joga lá reto. Aí, é, deixa parado a linha. Na hora que ela tremer. Vai, coisa, é, isso. Na hora que ela tremer. Segura, segura que o peixe vai bater. Ah, já. Desse lado, eu achei que era desse. Você quer inverter? Eu quero. Olha lá, já pegou, cara. Aí, cara, como não pega peixe, cara? Você capou? É porque eu tô com isso daqui. Deixa eu inverter pra você. Olha lá, Paulo pescando. Tá tentando, né? Vai. Pega, Paulo, vai. Aí, chefinho, pegou. Vai, chefinho. Pesado. Traz lá a berinjeleta, chefinho. Deixa eu ver o que você pegou, chefinho. Ô, chefinho, essa é frita, hein? É, ela tá enroscada. Ah, aí, ó. Corta a rabinha, mãe, ou não? Cuidado que esse aí corta, hein? Chegou a melhor hora! Qual que é a hora? Hora, chefe? De comer. De comer. Vou fazer uns cortinhos aqui, ó. Rapidão, chefe. Tuf, tuf, que a luz já tá indo, né? É. E eu não quero que comece o quê? Pernilongueira. Pernilongo. No jeito rústico, hoje é a chefe. A chefe não tem muita paciência. A chefe tá, já cortou toda já o quero conto. É comer. Cortou toda ao contrário a escama. Eu quero saber dele no meu bucho. Essa é a parte importante, é, né, uai. Ó, agora eu vou mostrar, ó. Ah, que coisa linda. Temperinho novo, ó. Olha. Ó. Ó, cuidado, chefe. Nossa, olha aqui. Tem tudo. Tem alho, tem cebola. É, tem alho, tem cebola, tem sal. Curry, sal. Eu iria nesse. Esse já tem sal. Uhum. Só larga um pouquinho no sal e só, chefe. Eu iria no esse sal. É esses dois, porque esse aqui é completo. E esse, né? É. É. Verdade. Pouquinho sal, né? E aquele ali você completa nele. Verdade. Você pode ir batendo assim, ó, em cima, assim, uhum. Ó, com o dedo. Eu acho que vai ficar bom, hein? Eu passo ali a mão, chefe. Tem que passar a mão, chefe. Não precisa, não. Eu acho que precisa. Nada, não, pra ficar top. Chefe, é toda portuguesada. Dá licença, que é eu que tô fazendo? Ah, então desculpa aí, então. Agora, olha. Olha, tem pouco tempo. Olha isso aí, que já coisa derrubei mais tudo. Linda. Você bota ele assim e vai batendo com a segunda ele mão. Ele tem até uma pimentinha. Tem tudo. Tem tudo, é completo, né? Chumba ali. Ô, amor, aí tem pouco. Chefe, você tem que passar a mão, gata. Isso, isso. Aí entra, agora a coisa. Eu acho que o tempero tá pouco. Não, amor, tá bom. Passa a mão. Você vira, ele cai tudo, doida. Cai não, ele tá entrando nos buracos, ó. Ainda bem que você peixe... Sai daí, mosca, que aqui não... É coisa, é só dar uma grelhadinha. Já vai esquentando a frigidola. É. E agora, por último, pra finalizar, um limão maduro. Olha! Acha, foi passado, não, é maduro, cara. Esse limão fica na geladeira e ele amarela. Uhum. Qual que é a diferença dele? Como eu digo sempre, ele é menos cítrico. E eu acho ele melhor, porque tem mais caldo, ó, aparentemente. Mais caldo, com certeza. Não quer mais. Minha amiga... Injetou... Voltou aí. E pegou, chefa. Que é isso, chefa? É, agora eu sou de raiva, vou fazer de novo. Ah, não sei não. Acho que você tá com alguma coisa.
Bora, será que um desse aqui dá? É, aqui ó, vem um óleo também nesse temperinho maravilhoso. Tô apaixonado, chefe, um inteiro. Inteiro, é, né? Pode botar. Ele tem uma borracha de segurança aí pra não vazar com tudo. Ó. Ó, chefa, na medida, chefe, dá pra botar uns quatro de coisa, tipo assim, é, carregar os quatro. Porque ó, óleo se usa muito. Se for bastante peixe, limãozinho. É. Da hora. Nem peguei cortando, já peguei logo. Chefe, lindo, hein? É, então. Lindo. Ó. Essa chumba com o óleo tá daquele jeito, chefe. A minha, ó, nossa senhora. Ave Maria. A boca chega e enche d'água. Olha lá, o cara pegou um pequenininho igual o nosso ali. É. Passou correndo aqui agora. Bora. Bora pro show. Nossa senhora. Já chega ali no esturricamento. Taca bonito, chefe. Falar com ele pra você. Cabe os cinco. Cabe. Ai, ai, ai. Ai, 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 oi, oi. Dá-lhe uma mexidinha. Olha como que ele deu uma enxadinha, pareceu um sapinho. É. Olha o cheiro, olha o cheiro de... Esse tempero é abusado, hein? Ó, a chapa tá ali no concreto ali, ó. Parece que foi feito pra mim. Que legal, né, cara? Aqui nossa cozinha... nossa cozinha improvisada na beira da água. Uma cozinha externa. Parece melhor que foi feito pra mim, não parece? Hã? Parece que foi feito aqui pra mim, ó, o ambiente. Com certeza. O tamanho é idêntico, hein? É, então. Esquecemos ali a talhera de novo, normal. Ó, oh, inchou. Opa. Oxe, é, despedaçou, tá bom. É. Despedaçou, tá no ponto, minha amiga. Ó. Chefe, tá no ponto. Chumba ali. O peixinho já pode tirar, ó. Pega um pelo... Isso, é, pelo rabo e pelo coelho. Vai dar uma destraçaiadinha, vai. Não deu, não. Nossa senhora, chefe. Ah, puxa, tá muito forte, tá pegando fogo aqui. O quê? Tá quente, cara? Tá quente, né? Vou... Papai. Os tamanhozinhos bons, tá, chefe? Ô, tamanho um palminho, bom. Ó. Olha lá. Claro que tá, olha o um dedo. Um palminho, ó. Já desliguei o fogo. A gente pegou um de 22 quilos mais aí, escapou, né, chefe? Ah, eu não quis trazer, não. Muito trabalho muito pra limpar. Muito trabalho pra limpar, grande, escama não, dura, não. Não, melhor não, largar. Não. Deixa aqui no cantinho. Bota limãozinho. O que, que você quer, cara? Limãozinho. Você quer você o quê, quer cara? Um limãozinho. Eu já me acostumei um pouquinho com limão. Então chumba ali. Faça você as honras. Eu boto limão? É. Ó, mas a mãe vai esfriar, peraí. Jorda. Eu não quero espinho. Ó, você vai pegar, vai soprar, ó aqui, um pedacinho. Manda ver, cara. Bem pouquinho. Vai. Pera. Aperta, cara. Aí, deu. Senão você não come. Não, não come. Você tem que se acostumar agora ainda. Pega, sopra, porque tá quente. E manda pra dentro. Vai, taca ali. Gostou, cara? Hã? Temperinho top, né? Chefe, sinto muito, mas não dá pra esperar minha vez, não, chefe. Já vou chumbar ali, ali ó. É, toma ali. Já. Taca ali, chefe. Melhor tempero. Melhor realmente tempero. Esse tempero aí lembra, é diferente. Ó, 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 um zóio grande. Nossa senhora. Não, eu quero mais. Pode pegar aqui, cara. Não, porque pode ter espinho. Tem não. A mãe tira pra você. Ai, coisa linda. Tá quente, tá quente. Tá quente? Pô, Henry, vem. Mais. Peraí, mamãe, meu filho. Quase pegou a faca. Ah, que bonito. Quase que o pai cai coisa aqui, cara. O pai botou na boca numa velocidade. Só feio. Limãozinho faz bem? O quê? Assopra. Que delícia, gente. Pegar a parte de dentro pra não pegar o peixe. Vem, pra não pegar o coice. Vem, Jorda. Ô, Jorda. Você mesmo com o bracinho quebrado, você come um planeta Terra, né, doida? E eu? Tá. Olha lá. Vou virar o bichinho aqui. Ai, nossa. Olha, chefe. Ah, chefe, eu já sou goloso. Fih, chumba pro pai aqui, ó. Um limãozinho. Chumba aqui, fih. Limão, isso. Pera. Ai, que delícia. Aí. Mosquito voando. Ó. O que eu vou jogar, cara? Ele quer um peixinho. Ah, o bicho come, hein? Olha o Jorda. Você meu... também, Jorda? Cara, vou falar com ele pra vocês. Criança não come coisa ruim, tá? Verdade. Esteja ciente disso. Se tá comendo é porque tá top.
Ah, mas também com um tempero desse, você tá doido? Ó. Oh. É, mas eles não podem, né? É, o tempero que a gente colocou, eles não podem, né? Mas... Eu coloco o rapo na boca dele porque eles mordem o dedo da gente, tá? É. Só pra vocês saberem. Às vezes tá falando, nossa, chefão tá botando rapo. É que eles mordem o nosso dedo. Ô, o pai tá pegando as partes que tá sem tempero, filho. Chefe, vamos finalizar que tá quase a noite e aí a gente termina de comer aqui. Eu guardo as coisas e vocês vão comendo. Combinado? Não, é. E galerinha, é muito bom estar aqui novamente com vocês. Sentiram saudade, galerinha? Pois é, eu também senti saudade, cara. Porém, a gente não conseguia fazer vídeo por esses dias. Além de várias coisas, quem acompanha no Instagram já tá sabendo que vem acontecendo. O Jordan quebrou o braço, né, cara? A gente tá desesperado. Sim. Ainda. Tem que ir pra fazer o segundo gesso, né? Então, assim, a nossa vida tá uma correria absurda. Mas fiquem tranquilos, porque o principal objetivo da gente ter se mudado pros Estados Unidos foi... para o canal de pesca, e assim vai ser, entendeu? A gente precisa de um tempo, a gente vai mudar de lugar, que a gente não tá legal lá onde a gente tá morando, vou mudar de lugar, e o outro lugar eu tenho certeza que vai ser mais ou menos por aqui, só pra vocês terem ideia. Vai ser magnífico, tá? Não nos abandone, pelo amor de Deus, né, chefa? Uhum. Galerinha, com essa vista maravilhosa, eu finalizo mais esse vídeo, agradeço o carinho, um forte abraço pra vocês, fiquem com Deus, e lembre-se, é o Chefões, sempre, moleque, valeu, é o Chefões o quê, chefa? Sempre, moleque, valeu. Sempre, moleque, valeu. Tá comendo. Tá comendo. Vamos que vamos. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm